Bom, pessoal, nós estamos descendo agora aqui num caminhozinho, indo para um lugar que eles vão nos levar para passear. Então nós vamos registrar para vocês essa nossa saída, tá bom? Como chama lá o lugar, Jana? Nós vamos indo na Pedra do Itacolumim. Para cá, né? Isso. Pedra do Itacolumim. É um lugar muito bonito, muito visitado, uma pedra muito alta. Né, Jô? É. Muito linda. Um paraíso mesmo, a natureza. Nossa, então passa bem dentro da propriedade de vocês? Passa, passa bem aqui dentro. E para lá tem caminho de cá e o caminho de lá, né? É legal. Uma caminhonete é boa, né, Josué? Você pode soltar ela, né? Você pode soltar e ela vai. Não, não mexe nela, não. Não mexe nela, não. Alguma coisa aconteceu. Às vezes você tem que configurar ela. É verdade. Essas coisas digitais, né? É. Tem que entrar na internet e configurar. Esse aqui não é um. É um riozinho que passa embaixo da casa nossa, né? Aquela não, das cachoeirinhas, né? É como tá muito seco agora, né? Nossa. Não, meu irmão tá com uma batata ali, que aí puxa água, puxa, né? Puxa mais água, tem menos mesmo. Pra direita? Pra riba, esquerda. Ô Cícero, o Daniel gosta tanto de vocês? Eu também quero muito bem nele, viu? Ele tá operado, coitado, tá operado à vista. Ele tá aí? Tá na casa dele, repousando. Tá, tá operado da vista. Nem, Jô? Tá. Três vezes já que ele opera essa vista. O que aconteceu, será, no começo? Ah, sei lá, viu? Eu acho que foi um acidente de bicicleta que ele teve. A mãe dele ele fala machucou, que ele teve um acidente de bicicleta uma vez, ele caiu e bateu a vista. E depois disso pra lá ele vem tendo problemas com ela. Ah, pode ser isso. Entendeu? A gente acredita que pode ser isso. Estradinha é boa mesmo, hein? Boa. É ruim só um pedaço lá. Tô arrancando mandioquinha hoje. Plantando? Arrancando. Quem tá em cima? É o rapazinho. Eu sei se o pai plantar mandioca hoje, Sueli. Olha, aquela ali é mandioquinha salsa. É, ele falou pra mim. Aquela lá que tá plantando é mandioca mesmo. Aquela é mandioca comum. Comum? Aqui, essa aqui é mandioca salsa. Lá é comum. Mandioca de mandioca. Falou a qualidade dela pra mim, esqueci. Ah, esqueci. Ali é mandioquinha, né? É. Ali, aqui tá arrancando mandioquinha salsa. Uhum. E lá ele tá plantando a mandioca de raiz. Normal. Mandioca salsa que vocês falam é aquela mandioquinha de sopa? Isso. Uma bem saborosinha. É que eu não sou muito fã dela, não. Eu também gosto, claro. Bem sequinha. Só se a maneira como ela é feita, eu estranho, né, Madalena? De repente é isso, né? Eu só faço na sopa. Eu faço ela seca. Vai fazer uma afogada. Igual batata. Com carne, igual batata. Eu já fiz também. Já fez. Eu não gosto, eu acho que o cheiro dela. Bota a burra, vai, né? Esse aqui é meio violento. Era? É o jeitinho. Agora de passar. A direita. Mas passa por aqui. Devagarzinho aqui, pega no chão, é, nós vinha ter descido. Hein? Não, mas pera, devagarzinho você passa. Já percebi, tem que ficar. É. E o meu aqui pega no chão de cheia, desgamado. Agora direito aqui, só. Para aí, agora. Olha lá a rodovia lá, ó. Aqui agora tá uma beleza, tá? Aquela rodovia que vai pra. É um asfalto, que vocês vêm pra cá, ué? É um asfalto ali. O Rio Pardo. Viu, Madalena? Você lembra que os pés de mandioca eram ali? Embaixo da minha casa? Eu lembro. Muito velho, eu lembro, né? Eu lembro. Aí você sabe que tem que estar plantando de novo, né? É. Porque chega uma hora que ela fica aguada, ela não presta mais, é, né? É verdade mesmo. Aí agora ele tá plantando lá pra cima, resolveu ir pra lá. Ah, pra plantar lá. E aí no lugar da mãe. Porque lá era silo, né? Era silo. Aí ali agora o Kaique plantou abobrinha, onde que era o mandiocal. Quando chove, isso aqui fica bem liso, né, José? Fica. Sim. Por isso plantar esse calibre, o calibre não deixa ficar água. Ele puxa a água, né? A cama desligou de novo. Não, tá gravando. Ah, tá? Tá. Isso é uma reserva de bateria, só pra ficar aqui, ó. Sei. Ó. Ah, sim. Ô Cícero, nós fazíamos esse caminho todos os dias, todos. Pra ir onde? Nós puxava leite de primeiro. Fazia esse caminho todos os dias. Era uma batalha.
descendo. Nossa, pega daqui, pega de lá, leite. Caminhão? No caminhão. Não, era no, no moleque. Uma S10, né? Da caminhonete. Essas árvores aqui mortas na beira da estrada, geralmente é raio que mata, não? Essas duas aqui não é, não. Essa aqui é mamãe de porco vai indo, elas... Por si só morre, né? É, morre por si. É raro um ficar, durar bastante tempo. Ih, Madalena, vou ter que fechar, bem. Tô falando pra você, esse caminho aqui... E nós estamos tudo alérgico hoje. Vou ligar aqui. Fecha que eu vou ligar aqui. Olha. Ihu! Tá aparecendo lá no sertão, né? Ai, nós estamos precisando de chuva, Deus tem misericórdia. Tamo. Estradinha boa, dá gosto andar na estradinha dessa. Ai, que delícia de andar, né? Alinhadinha, né? O que é aquilo lá, José? Lá em cima? Lá vão plantar batata, milho, estão jogando calcário. Ah, estão preparando a terra. Estão preparando. É longe da sua casa lá, não? Não, é lá na bacia da fritura. Na bacia da fritura ali, terra queimada ali. Oi, Cássio. Deus abençoe. Tudo bem aí? Tá. A gente tá indo. A gente vai poder gravar os objetos, entendeu? Lá dentro. Pelo menos já ajudava, né? Ó, oh, assim, além que a gente vai estar autorizado, tem um livro da fazenda, as panelas que as escravas cozinhavam, entendeu? Tem tudo, é muito linda a fazenda, Cícero. E tem muitos pés de que? Pinheiros, amor? É pinheiro, é pinheiro. E a lenda conta que um escravo enterrou uma panela de ouro dentro de um pinheiro, de um pé de pinheiro. Dentro do pinheiro. Mas aí vai achar esse pinheiro aonde? Porque ele tem mais de 300 mil pinheiros. É. Mas tem que tornar a aula pra você, viu? Mas assim que é ruim que eu falei pra vocês, ó. Mas aí é só passar essas quebradinhas. Não aqui, chega né? Nem um quilômetro, eu acho. Então, assim, é, a lenda conta antigamente que antes desse proprietário, de agora, o outro morreu cortado o pescoço. O escravo se manifestou contra ele, ficou nervoso, irritado com o patrão, né? E ele tava na janela assim, ó, e o escravo foi e cortou o pescoço dele. Olha lá. Para tudo agora, olha lá. Olha lá, Pedro. Tô vendo lá. Olha lá, Pedro, rapaz. Olha lá, olha lá. A rua é aquela? É. É lá que nós vamos vir? Lá, aquele morro lá, o morro. Lá. Lá que tá a mãe, é lá? A mãe. É lá, Madalena. Ah, e eu moro aqui, tô esperando por esse passeio há anos, viu? Porque quando o Josué foi, eu não pude ir, eu tava grávida. Ai, você tá tendo um privilégio. Eu tava grávida buscando dele. Buscando privilégio, mas dando privilégio. Isso, aham. Uhum. Eu senhora. É, e aí eu tava grávida do Kaique, eu não fui, eu fiquei com medo de subir. Tipo, pode ser alguma coisa. Cima. É, imagina. Mas parece que fizeram... Lá, né? Eu tava bem adiantada. Parece né? Que fizeram uma antena do celular lá em cima dela. Tá aparecendo. Olha lá, ó. Olha lá, tô vendo. Aí, Cícero, você tá gravando? Não. Tá gravando. Tá. A minha prima mora de lá ali, ó. De lá. A Sandrinha mora de cá aqui. Lá atrás aqui, né? Aham, vamos passar perto. Eu vou mostrar a casa dela pra vocês. A Sandrinha. Essa florzinha. Tem a florzinha de matinho, não é? Matinho mesmo, bem. É de matinho. Tá parecendo uma mochila. Ó, os pedaços de brocas lá, qual é? Ah, é. De quem será que eles brocaram lá, pô? Quem é lavoura, né? Opa, aquele lá é o tamanho mesmo. Tamanho não plantar lá, eu quase, mas... Mais ou menos que lá. É. Pessoal, nós estamos aqui agora, no alto da serra. E nós vamos mostrar pra vocês uma coisa aqui interessante. Aqui nessa fazenda... Como vocês podem ver, tem esse afundado aqui, ó, que as vacas já fizeram. Eu vou aqui mais para trás para explicar para vocês o que eu estou fazendo. Estou gravando um sistema que eu já tinha visto na minha infância, que só agora que eu estou vendo depois de velho. Ali passa a estrada, como vocês podem ver. O que, que o roceiro fez? Esse, como é que eu posso falar? Esse rebaixo aqui na terra, essa... canal, e as vacas vêm, né, o pasto aqui em cima, como vocês podem ver, elas vêm, para não ser atropelada, o que o fazendeiro aqui fez, ó,
Fez um túnel. Um viaduto. Fez um túnel. Vamos lá. Só que nós não somos mais vacas. Um viaduto, não, fez uma ponte, sei lá. Ei, aí que beleza. Ei, vai subir, José? Não, desce daí, boizão, senão você vai cair. Ó, cuidado aí, rapaz. É um buraco, pode ter cobra. É um ninho de chachá. Verdade, é mesmo? É. Tem que ficar esperto. O ninho de chachá, eu ouvi ele. O que é chachá? Chachá é um passarinho. Mas parece um pica-pau. Mas ele tem. Tá ali dentro? Deve ter, só que eu não consegui alcançar, mas deve ter que estar com os ovinhos já. Bom, então ele tá falando aqui desse buraco. Ainda bem que isso. Então o ninho de chachá dentro dele. Ô Cícero, tá até o nome dos pedreiros aqui. Aí, ó, o que eles fizeram aqui? Com pedra, né? Você falou que é seu primo? Ó. É meu primo. Olha o que eles fizeram. Botaram umas barras de ferro. Colocaram a data, Júlio César, 4/10/2012. O Saulo é primo do Josué. Saulo é primo do Josué. E fizeram essa passagem aqui, ó. Tá bom. Isso, tá bom. Esse é o amor que você tem por mim, né? Tá bom, pode deixar. Vem, boizinho, vem. Aí, como vocês estão vendo, vou voltar aqui. Aí, que belezinha. A vaca passa por aqui e vem pra cá e vai pra lá. Eu tinha visto isso aqui uma vez, o rapaz fez com um trator e tudo mais, ficou muito bonito. E aqui são as pedras que sobraram, né? Essa prancha aqui parece prancha de batedor, ó. Não é bem uma prancha de batedor não, mas dá pra fazer uma. Cuidado com cobra embaixo. Bom, vamos lá. Nós vamos agora no lugar, gente, que ele... Que o Josué e a Janaína nos chamou pra ir, pra gente ter uma noção da beleza que é vista aqui do alto. Então nós estamos num dos das serras, né? Num dos picos, eu quero dizer. E um dos morros mais altos aqui. Acompanha eles lá, Cícero. E a visão aqui é simplesmente linda. Maravilhosa. Tá um vento delicioso aqui. Talvez esteja ventando no microfone aí, vocês não nem não, pessoal. Olha lá, tá lá o youtuber Kaique também, fazendo a matéria dele. E ali tá o Kaique. Kaique Oliveira, do canal Kaique Oliveira. Ele tá gravando, tô colocando no canal dele. A beleza que é isso daqui. Aí a Janaína tá ali, Kaique, Josué. Ei galera, conhecer essa vista maravilhosa com a gente. Bom, agora nós vamos mostrar pra vocês então. Olha isso. A casa do Josué tá... Tá onde? Deixa eu tentar descobrir. Chega a casa minha. Tentando achar sua casa, Josué. Olá, olá. Ah, tô vendo ela lá, ó. Vê, galera, eu não consigo. Olha lá, ó. Aquela estradinha de terra foi que nós viemos. Isso. Ali, aquela turma. É, aquela ali. Um pontinho aqui, a casa. Subimos por ali, então. Eu não sei onde que é a sua casa, gente. Lá embaixo, lá no rumo de barracão, grandão lá, ó. É, valeu. Aqui é barracão, lá de barracão. Passamos naquela curva. E viemos subindo. Tá vendo? Uma terrona grandona. Uma terrona grandona lá, ó. Que lugar gostoso. Isso aqui dá pra saltar de parapente, né? Parapente. Então, vocês não viram ainda onde que a gente vai indo. Lá é a casa de vocês? É muito mais bonito. Lá o asfalto, lá os carros passando lá. Olha lá. Ah, o asfalto eu consegui ver daqui. Olha lá. Quer dizer, o asfalto não, né? O carro passando no asfalto. Você não acha que eu consegui achar a casa? Não, você que tá perto daquele barracão lá, ó. Na frente do barracão, sim, uma casa que tem uma parede branca. Tá vendo o barracão? A casa tô vendo, agora vi, tô vendo. Eu vou filmar lá agora. Olha lá. Tem os dois pés de... É pinheiro aqui lá, que tem na frente? É palmeira, né? Não, os dois lá. Casa de Josué é essa aqui. Pequeno. Lá de cima, tá do lado de lá. Era calipto. Eucalipto? Olha lá como é que tava aqui de até tamanho. Ela ia daqui bem alteirinha. Nossa, ela tá muito, muito longe e bem alto, hein? Alto. Olhando daqui parece que eles estão dentro de um vulcão, né? Imagens inéditas, hein? Parece mesmo? Inéditas. É, e é mesmo. E
E lá é a Pedra Boa Vista, lá. Pedra Boa Vista, lá em cima, tô vendo. Uma hora tem que ir lá também. Onde, por isso que o nome dela é Boa Vista, né? Porque olha a beleza daquela pedra. Lá. Do lado da estradinha lá, José? Lá, tá vendo? Lado esquerdo da estrada? É, tá vendo que é um monte de torre lá de celular? No rumo da torre? É, lá em cima. Entendi. Lá. Ah, vira. Consigo pegar lá? Tá vendo lá. Olha a estradinha lá. Estradinha lá. Eu vou até falar com você, eu vou ter que comprar um carro mais rápido. Eu quero andar, eu quero conhecer esse mundo e tudo do morrer. Deus. Ah, ali ó, tá preparando a terra pra plantar batatinha. Colocando calcário na terra. Falta milho, pai. É milho? É milho dessa vez? Batata, depois vão tirar a batata e plantar o milho. É. E depois do milho vão entrar com a abobrinha. Tudo na terra só. Tem muita matéria. Tem, minha prima mora de lá ali, ó. Você deve ter que passar um pouquinho da casa dela. Tem uma casinha aqui no alto, gente. Vou mostrar pra vocês uma casinha ali, ó. Mora bem no alto mesmo. É a casa que eu tô vendo que tá no, na parte mais alta dessa serra aqui. Mais alto que essa. Mas a gente dá pra saltar de paraglider e de parapente. Nós estamos aqui no lugar, gente, bem alto. Que se alguém gosta de saltar de asa delta, asa delta eu acho que não dá, né? Acho que asa delta não, porque ela teria que ter um lugar pra você saltar e já sair voando. Mas paraglider e de parapente dá. Dá, né? Vai correndo até ali assim? Dá, mas não precisa correr, não é correr. O vento que tá aqui que nós estamos sentindo, pega ele, infla e já sobe. E vai e fica voando aí no alto aí, ó. Lá a serra do meu pai também, que é a altura. Aquela ali, aquela pedra lá, ó. Aqui no então, meio. Aquela pedra lá, a de lá é onde tinha o ouro que já tiraram uma vez. Tiraram um diamante daquela pedra. Tiraram dentro da pedra. Ah, dentro da pedra. Uma coisa mais linda do mundo. Lá vem a Serra dos Armandos, vai pra lá. Sim. Agora aquela ali, que é barracãozinho ali, que é matinha assim, lá é a serra do meu pai, ó. Lá também, lá em Rio, também bem alto, pra caramba, lá pra vocês verem, ó. É mais alto do que aqui, né, José? Aquela ponta lá no alto é mais alto do que aqui. É, aquela ponta é, mas ali é na terra do meu pai, lá, e eu criando, já tivemos aqui. Você fala aquela do lado da pedra? É aquela aqui? Terra lá, tá vendo? Tem um ranchão lá no arco. Lá depois, lá, tem uma lavoura de batata, verdinho, ó. Lá, mano, só o biquinho lá, ó. Ah, tô vendo o biquinho, tô vendo o biquinho. É, esse mate, cara, ali do meu pai. Que é do lado do... Aquela subidinha. É lá que fizeram o vídeo do meu pai, que é dia, ué. Subindo, com o barulho de Deca. Entendi. Agora, aquela peça que estão falando lá é a pedra mais alta. Aquela tem que ir lá na Serra das Armandas e vir de lá pra cá. Entendi. É, pra nós poder ir nela. Tem ela pra nós ir também. A gente vai mostrar no canal. Josué, conta pra nós a história que eu vou agora primeiro lá. Daquela pedra. Vou focar o lugar lá, gente, ó. Quando eu vou mostrar aqui agora. Tá bem longe, né? Então se tremer, vocês não reparam, não. Aí, ó. Nesse lugar aqui, ó. Então agora o Josué vai contar pra nós o que que era ali há uns anos atrás. Achei interessante, então eu vou registrar. Conta pra nós, fazendo um favor, José. Então, lá naquela pedra lá, antigamente, tem um ditado que conta, né? Que dentro dela, do tamanho de lá dela, tem um oco lá. E tinha um diamante dentro dela. E à noite esse diamante brilhava lá. E lá da fazenda do homem lá, nós vinha. A turma conta, nós vinha. Os antigos. Os antigos. Aí tinha uns caras que vieram trabalhar ali na fazenda do Omo ali. E trabalhou uns 2-3 anos ali. Só que o dono da fazenda não esperava, né? Que ele estava trabalhando ali, mas o Terias 10 era essa pedra. Aí foram trabalhando lá, trabalhava de dia na fazenda e de noite trabalhava nessa pedra lá, tentando arrumar um jeito. Tirar ela, vamos arrumar um jeito pra tirar ela, né? Um jeito pra chegar até ela, ver se consegue resgatar ela. É tanto que tem lá o Simargo. Os coisas que eles fizeram de cimento, as cordas, é rapel que fala, né? É, exercício de rapel fazendo para poder tirar, é muito alto. Aí teve um dia, o homem notou, mas
não brilha mais. Camarada meu não veio trabalhar hoje, o que será que tá acontecendo? Digo, mais precisava. Aí percebi, falei, ó, vou lá ver o que tá acontecendo, né? Chegou lá na casa, lá que era a casa do Azir, que o rapaz Muzão morava. Não tava lá mais, tava lá os trem tudo, deixou os trem tudo lá, a casa fechada lá, a chave na porta, mas sem, do nada sumiu. Eu fiquei preocupado, uai, mas o que será que aconteceu? Será que foi para algum lugar, ou sequestraram eles? Não sei. Aí à noite, ele pensando lá, já sumiu. Saí na área da casa lá e dá uma olhada na pedra lá, já não viu mais ó, a relíquia da fazenda. A relíquia que tinha lá, que brilhava lá. Ele atinou. E foi onde ele percebeu, ah, rapaz, não é possível que aconteceu isso. Aí o carro notar não brilhou mais mesmo. E levaram a pedra embora, deixaram do helicóptero assim, ó. E balançou assim, sabe, quando a gente dá aquele golpe? Balançou, sim, balançava assim. Ó, aquele viu que dava, ele foi lá dentro da pedra. Conseguiu tirar a pedra e levar embora. Nunca mais voltou aí. E tem gente aí, até meu sogro mesmo, contava, agora coitado já morreu, do meu pai, que existia mesmo, que tinha mesmo essa pedra lá. E o homem ficou tão decepcionado depois disso que ele vendeu a fazenda dele. Ele até vendeu até pro peixe, pro preço mais em conta, que ele já o relíquio era da fazenda, era esse brilho lá, né? Aí como roubaram a pedra? Aí roubaram a pedra, ele desgostou. Ele vendeu ali e comprou outro lá pra frente do barreiro, lá longe, lá, só pra não vir ali mais. Nem ele ver os sobrinhos dele ali, os fiados ele ficou ali, não vinha mais. Então, agora, pessoal. Agora coitado desse homem já nem não existe mais, né, velho? Olha que coisa. Então, uma história pra mim nova, daquele lugar lá que mais uma vez eu vou mostrar pra vocês, ó. Daqui lá dá quantos quilômetros mais ou menos, José? Ah, não tem base, viu? Falar pra você, viu? Esse lugar aqui, reta, ó. Assim, né, a gente não... Esse bico de pedra aqui. Só que é do outro lado, que a pedra tá é, lado. É, e é mais a pica que a eu tô não chega. Eu tô filmando só o lugar, né? É, aquela lá. Tô filmando só o lugar, né, José? Porque na verdade foi pro lado de lá que aconteceu. Lá de lá, isso. Sim. Tem a pedra lá e tem uma toca. Dentro da pedra, assim, ó. Então é. Dá pra achar a caverna. Ninguém conseguiu ir lá. E eles foram planejando até conseguir chegar lá. Mas dá uma olhada na folga dessa mulher. Olha. Vou falar a verdade. Gente, é tão bom estar aqui. Tão bom respirar esse ar. Sem aquela fumaça de carro. É tão bom estar aqui, gente. Você não tem noção. Dá vontade de deitar aqui, ó. E ficar. Ah, que delícia. Mas não podemos ficar, não. Eu tenho que prosseguir. É longe. Vamos lá, então? Então vamos lá. Vamos prosseguir, galera? Vamos prosseguir. Agora nós vamos pegar o carro ali e vamos continuar. Eu fiquei admirado de ver os troncos. Vem com a gente, pessoal. Vou mostrar uma receita pra vocês. Aí. Oi? Tem uma morte aqui? Eu não sei te falar pra vocês, porque... Mas que é bonita, é, né? Cortaram, largaram aqui. Às vezes o vento arrancou também do lugar. O vento, né? Lá arrancou, o vento arrancou com tudo. Arrancou com raiz e tudo, né? Aí depois ela foi ali, cortada, ó. Né? Alguém cortou, né? Aí depois vieram aqui. Ah, pessoal, o José falou uma coisa que é verdade. O vento com certeza arrancou aqui. Eu também acho que é isso. Vamos pensar que seja isso. E ali embaixo tem umas mais bonitinhas que eu vou mostrar pra vocês, tá? Logo ali tem a casinha da minha filha Sandra. Mas talvez seja por isso que ela caiu, porque a raiz estava pequena, né? Tava rasa. Ela não recebeu muito vento, né? Quando recebe vento, ela aprofunda as raízes, né, Josué? Ah, de certo, o vento muito forte, né? Arrancou ela, né? Essa árvore muito grande, né? Uma árvore só que caiu aqui. Essa árvore é muito antiga. Muito antiga. O que você vai fazer com esse banco aí, pai? Com essa madeira ali? Ah, eu vou tentar fazer muita coisa, viu? Dá, né? Ah, é, dá um banco, cortar você. Olha que coisa mais linda, pessoal. Isso aqui, ó, a gente ia tirar com a motosserra aqui, ó. Assim, ó. Ia trabalhar nele, bem bonito, deixava essa ponta aqui, ó, tá? Trabalha nele. Passa um, dá uma lixada nele assim, ó. Põe uns dois pezinhos roliços por baixo, já é um banco. Coisa mais linda pra sentar. Esse oco, a gente aproveita esse oco, a gente aproveita tudo, galera.
Ixi! Aí esse movimento arrancou, ó. Olha lá, ó. Mostra lá ali, ó. A chuva foi feia aqui, hein, pessoal? Essa árvore que realmente é uma árvore muito antiga. Ô, Bor, o que você acha que essa árvore é? Não sei te falar, acredito. Tá no oco dela aqui, pai, parecendo... Não sei, meu pai, isso aí é uma coisa de brinquedo. Pô, será que é aquele aqui, lá no meio caminho? Você? Interessante, hein? Isso aqui era uma casa de alguma coisa? Acho que não. Ou é da árvore mesmo? Da árvore mesmo. Tá parecendo que é um cupim? Cupim, uma... Não, não é não. Bom, algum inseto, alguma coisa comeu ali, dá pra ver, né? O que você achou, Jataí? Tem aqui, mirim? Tem. Deixa eu ver aqui. Olha lá. Ih, Madalena, vem cá. Olha lá, vê se você acha. Ah, vi. Olha que belezinha. Desligado. Deixa eu... Ó. O Josué, que esse olho de águia dele... Lá, ó. Viu aqui, ó. Bem nesse lugar aqui. Qual é o nome desse mirim? Mirim Droyama. Droyama? É. Opa! O nome científico dele é mirim Droyama, né? Chama ele de mirim preguiça. Deve ter mel aí dentro. É, pra ter... não agora. Não tem muito, porque acabou de passar o tempo do inverno, né? E no inverno elas não fabrica? Não fabrica mel. Elas consumem o mel delas. Ah, entendi. É verdade, né? Ô, Joé, Josué. Oi. No caso, se você fosse levar ele embora, como é que você faria? Cortaria com a serra ali atrás? Eu tirava ele. Eu cortaria aqui, mais ou menos, ó. Aqui. Tiraria essa parte embora. Porque nós não temos a caixa no momento, né? Pra tirar ela aqui no local. Aí nós pegamos, corta aqui, leva ela embora lá em casa, nós trabalhamos com ela. E tira ela daí. Puxa lá, vida, mas que olho também, rapaz. Eu passei desapercebido aqui. Eu passei e não vi também. Será que tem mais aí, José? Ah, mais provável que vai ter, né? Vou molhar as outras madeiras lá, pra ver, né? Tá árvore, então aí as... Olha lá, olha lá, Jane, aqui, você ó. Fala que a... Eu acho que tem alguma coisa. Que a Janaína parece uma menina, olha lá a menina lá, ó. A Jane que fala, ela parece uma menina. Obrigada, pessoal. Ai, a gente tá vivo aqui, né? Nesse ar fresco, essa natureza maravilhosa, não tem como envelhecer, né, Cícero? Não, tem não. Não tem, né? Olha a paz, né? É. E eu vou falar, viu, gente, eu não troco isso aqui por nada não, tá? Não sou dá, mineira, né? Do mato e não troco meu mato pela cidade nunca na vida. Já fiz a proposta e não concordou, não, né? Não, nem por R$1 milhão não vou mesmo. Ficar aqui mesmo, nessa paz aqui. Tem dinheiro que paga pra nós isso aqui não. Isso aqui é vida. Esse tronco aqui lá na minha casa, eu fazia um banco dele. Então você tá apaixonado aí, né? Ah, estamos. Sim. Oi? Dá pra fazer. Pega a máquina lá. Tá lá o nosso amigo Kaique Oliveira, aproveitando, fazendo uma matéria pro canal dele também. E o Josué sonhando ali junto com a Janaína, gente, ó. Aí você tá aí dele, ele falou que brincar com esse foco no meio. Vamos lá, amor. Essa madeira aqui tá perdida, né? Mas essa madeira aqui lá na minha casa, eu ia fazer um banco, já que ficar na história. Ah, eu ia fazer um banco, já falava assim, eu ia quase rachar no meio aqui, ó. Uhum. Vamos mostrar a boca, tem que abrir a boca, porque essa madeira aqui é brasileira dura. Ligeirinha assim, ia tirar uma prancha no meio, ó. Aí o que acontece? Certa ela, bem. Esse aqui, ó, tá. Faz a primeira foto, ver como vai ficar. Aí ele tá assim, ó. Vai mais pra lá. Aí cortada aqui, é claro, não tá certo. Aí eu ia virar. Aí eu ia virar essa parte pra cá, ia ser o banco pra sentar. Bem? Já vai virar ela aqui, tirou do modo S? Aí fica com o banco pra sentar na própria árvore e encosta. Entendeu? Vai ter que fazer assim, galera. Ó, ele vai cortar aqui no meio, ali, assim. Aí ele desce ela pra cá, no próprio coisa aqui, isso aí encosta pra dar uma olhada nas árvores aqui. Eu fui essa árvore aqui, eu vi uma abelha saindo aqui pra você ver. Achei um mirim. Deixa eu ver, olha lá. Vamos ver se ele vai sair, né, Kaique? É, já que ele sai. Olha lá, galera. Na praia tem que usar isso. Toda praia muito forte, igual sofre. Fora de médio. Umas formiguinhas do lado aí. Fora de médio não vai sair nenhum. Olha lá, galera, tá vendo? Saindo, elas não estão saindo, elas estão meio com medo. Presença humana. Olha lá, no que buraquinho. Vai ver só o rostinho dela. Tô olhando aqui, roda essa árvore, olha que eu acho. Aí vai. É bom a gente achar pra gente ver uma dimensão.
Tem umas plantinhas delicadinhas ali. Achou mais aí? O que você achou aí, Jana? Vem cá, você vê. O que eu achei aqui? Mostra aí na sua mão, mostra aí. Que coisinha mais fofa. Ai, que belezinha, isso aí eu conheço. Ouro biônico. Tem um nome isso aí, não tem? Sim, parece uma suculenta. É uma suculenta, não é? Eu acho que sim, mas ela é da árvore, né? Ela gosta da, gosto da árvore, você viu? Não, mas a suculenta ela gosta de lugares bem úmidos. Se a árvore tiver úmida, ela fica. Ai, que bonitinho. Tá vendo, galera? Isso aqui é coisa da natureza. Foi? Acabei de deixar ela bem aqui, olha. Hã? O que a gente faz com isso, Madalena? Enfeites maravilhosos, né? Nossa, se colocar no... Ai, até imagino. Dá pra levar? Aí, dá pra levar. Aí, uma pra mim, uma pra você, ó. O que a gente faz pra conservar ela? Ah, até ela não atacar um pouquinho d'água nela, ela vai aguentar. Suculenta ela firme, né? Tem várias, olha pra você ver. Aí, ó. Mostra aí, Madalena. As outras. Tá vendo? Essas coisinhas tudo suculenta. Ah, eu vi ali, ó. Já mostrei. Deixa eu pegar essa câmera um pouquinho, eu vou mostrar um negócio que eu achei ali. Que eu achei não. Quem achou não fui eu. Quem achou foi o Kaique. Que mostra o que é Kaique. O Kaique andando aqui achou uma abelha de ferrão. Ele e o Kaique tem coisinhas do mato pra gente enfeitar, olha. Suculentinha na árvore. Gente, olha que delicadinho. Ali tem um moranguinho do mato. O Kaique chegou lá perto. Aí, que você tá, né? E olha só o que tem ali mais pra baixo do moranguinho do mato. Vou mostrar pra você. Ali tem um ninho de abelha de ferrão, ó. Assim, ó. Deixa eu ver se vai chegar alguma lá. Olha lá, tá saindo e chegando, olha lá. Entrou uma lá, mais outra. Não, ele não precisa da terra. Ele é da árvore. O Kaique. Kaique. Kaique, será que é abelha de ferrão mesmo? É abelha de ferrão. Você acha maiorzinho? Abelha de ferrão. Tá pequeno, pauzinho. Uma noção, né? Dá pra saber de ferrão, assim? Por causa de muita abelha chegando, você vê. Mas aí manda saia. É manda saia, não é? Deixa eu ver, mas não é. Tá parecendo manda saia. Por que não é, pai? Porque elas estão entrando... Assim, Jana? Não, é manda saia sim. Que isso? Uma Madalena, um maiorzinho. Bom, na minha cama eu não consegui ver direito. Né? Olha lá, dá pra você ver pelo pólen que tá trazendo na pata, quer ver, ó? Olha lá, olha lá. Olha pra você ver só, quer ver, ó. Esse aqui? É. Esse aqui. Não sei se é, Jucícero. Perfeito. Eu acho que não é, porque olha essa bombinha de abelha que tá lá. É até meio podrinho, né? É. Tá vendo? A onda sai, tem risquinho amarelo. Ou se alguém aí nos comentários puder nos ajudar, nos faça esse favor. Que eu também já tô um pouco preocupado em dar uma picada aqui. É, então. E o mundo de abelha tá rodeando isso aí, isso não é pouco não, viu? Nossa. Madalena e a Janaína ali, ó, acharam uns troncos ali, que a própria natureza se encarregou de dar esses nó aí. Só não, não é nó, como é que chama isso aí? Não é nó, é uma trança, é. Sei lá se eu posso falar trança. Ó, o que a gente faz? Dentro ali também dá pra colocar um, ó, tá vendo? Aqui, ó. Dá mesmo, beleza. Aí, que tem essa polvinha, né? É. Eu vi aí. E fica bonita. Aí, ó. Galera, isso é inédito, hein? Achado daqui, do mato, ó. Olha. É cada ideia. Vou falar uma. Madalena, não é suculenta, é isso, Ben? É, parece suculenta, mas. Olha que lindo. Isso bom. Aqui, Kaique, eu falei pra Madalena. Pena que ele já tá deteriorado, mas assim, quando a gente pega ele bem, dá um trato nele, dá pra colocar um passarinho aqui em cima, ó. Dá mesmo. Pendura um passarinho, olha madeira, que lindo, tá vendo? De madeira, você fala? Aqui, lógico. É, e ninguém fez, a natureza que proporcionou isso tudo pra gente, que lindo, olha. Ficou muitos anos isso aí pra dar essa grossura, né? Muitos anos. Então é isso, galera, eu gosto. Eu assim, também. Olha, a Madalena também, claro, nós duas. Ó. Belezinha, ficou. Que coisa mais linda. Né, Madalena? Bota no automático. No automático. Espero que vocês gostem, porque a gente pega coisas assim e transforma a natureza num luxo, né? Nossa, que... Nossa senhora, que madeira! Que madeira será essa, hein, Janaína? O Josué sabe? Que coisa ele mais linda para fazer uns móveis, não?
Perfeito. Imagina, bom, se a gente tivesse condições de estourar isso aqui, ó, assim, e lá, e o pé lá, assim, pra colocar uma mesa em cima, hein? Que nossa. Coisa mais linda, hein? Vai ficar bom demais, né? Bom demais. Mas é óbvio, você vai comer duro, ó. É duro, ó. Ó. É de cerne, né? Cerne purinho, purinho cerne. É. Oi. Vamos esperar o caboclo. Bom, pessoal, aqui nós estamos agora parados e gravando aqui para vocês essas madeiras que foram cortadas. Olha só, foram cortadas simplesmente. Ninguém liga. Estão aqui, ninguém liga, como a gente está falando. Olha, cuidado. Que madeira é aquela ali, ô José? Isso daí também você não sabe. Grava aí. Dá mesmo. Não é a araucária. Chegou ali, gente. Nós tivemos que descer porque ali tem um topzinho e o carro é baixo. Tivemos que fazer isso pro carro passar, senão o carro senta ali, né? Aí acaba a viagem. Agora o pessoal vai subir. Bom dia, senhor. Acho que embaixo tem outro. Tem outro? Tem outro. Aí, pessoal, ó. Carro baixo na roça tem essas coisas, viu? É isso aí, ó. E aqui vai balançando. Porque é descida. E não tem jeito de não balançar o corpo. Impossível não balançar o corpo. Lá vai ele, ó. Todo empolgado. Ó. E o restante do pessoal vem vindo ali, ó. Ai, que gostoso, tá vendo? Uma corda. Cordinha, véia. Põe no bolso. Mas vamos... Ai, galera, o que a gente achou na roça? Ó. E eu vou levar, porque isso daqui dá pra você pôr assim num vasinho pra pendurar, ó. Verdade, Jana. Ó. E é de elástico ainda. Ai, não é? Tudo bem. Verdade. Mas, more, é elástico. Melhor ainda. Oi. Eu vou comprar uma dessa aqui. Ela não mexe, mas eu vou comprar. Oi, ela não mexe, né, não? Agora o celular fica... Tem paciência, nossa, ela vai dando dinheiro, ela esconde. É, essa daqui eu tô gravando, mas ela vai gravando os balanços. Ela... Essa daí não. Como é que liga, Madalena? É assim, aí mesmo. Aqui? É. Cá que segura. Aí. É, boa. Isso aqui é roça, galera. Aí, Ki. Oi. Liga ela. Vamos indo. Aí, ó. Ela não treme. Vou descer. Isso, correndo. Desce que eu tô gravando. Vai. Ih, ó, a Dalia correndo. Não pode cair, né, Caí? É, não pode cair. É de é, isso aí é uma coisinha. Aqui tá um, a água que tá correndo na hora que ela lavou lá em cima. Aí vocês veem. Atravessar o rio aqui, ó. Corguinho. Ai. Aí, ó. Foi uma poça. Mas, beleza, ali tá o carro. Aqui tá minha mãe. Aí, mãe. Oi. Gravando aqui no do Cícero. Descarregou. Ou não? Não, carregou não. Aí, galera. Vem. Vai, vai. Pessoal, olha só. Nós estamos aqui nessa estradinha de terra e a galinha tá caladinha ali, ó, não quer falar com eu ninguém, ó, não quer falar com ninguém, sabe por quê? Tem vários pintainhos lá embaixo dela, lá. Sim. Vai bem. Se eu sair ali, não, espanta ela, tenta espantar ela aí, só espanta ela daí mesmo. Quer ver, gente? A Madalena abriu a porta do carro, ó, vai bem, acho que ela não vai te bicar, não. Olha lá, ela saiu, já saiu, olha lá, que belezinha, olha lá, tá vendo? Olha que coisa mais linda, gente, ó, ó, que belezinha. E agora já ficou, olha que gracinha, tá vendo? Natureza é bela demais, não é? Olha que coisa mais fofa do mundo.
bonito. Ei, valeu a pena, olha, né, Madalena? Assim, uns grandinhos lá na frente. Tá vendo lá? Não, eu tô filmando ela ainda. Que mãezinha que ela é. Já vai se escapar a molecadinha comer, olha lá que belezinha. Você coisa... pega aqueles lá subindo o muro. Toma, pega aqui, bem, pega aqui. Vai lá. A gente tem outros aqui. São maiorzinhos. Ficou um ali pra trás, ó. Ah, já subiu. Ó. A galinha passou. Ó, tá desesperada, chamando. Corre, pintaiada, porque... Não, faça ligado, não, que não cola, às vezes, liga, ela não tá ligada, né? Não, ela não tá segurada. Isso, vai segurando. Não, mas pedra paredão, é? Eu vi na pedra que não é para eles, paredão, você acredita? Os meninos invadiram lá uma hora também, não vão nem bater, Kaique. Não. Vocês fazem vídeo, vocês não gostam? É, Silvio? Vamos. É uma aventura pra vocês. Eita, pessoal de São Paulo, certo? Vem também lá. O pessoal de São Paulo pode comprar bastante. É, porque agora a gente vai pegar as partes mais bonitas. Pessoal, olha só. Esses aspersores aqui estão preparando essa terra para a plantação de brócolis. Então, vocês podem observar ali, ó, como o tempo está muito seco, os aspersores estão jogando a água para molhar a terra, logicamente, para que os brócolis não morram. E eles investem pesado, gente. Investem pesado mesmo. E passando aqui com a Madalena e com o pessoal, um passeio que nós estamos realizando, ó, que beleza. Ó, e aí eu tô na estrada e a força é tanta que vem aqui, ó. Ó, chega a ser bonito, né? Olha o barulho gostoso, ó. Gente, olha que coisa mais linda. O outro lado da pedra ali, ó. Aí a mulher da casa que nós estávamos ali agora visitando, chamada Dona Maria Celeste, falou o que para nós? Que essa pedra também só nós estamos vendo a ponta dela do lado de cá. Que ela ainda vai longe para o lado de lá. Entendeu? Então nós estamos vendo só a ponta dela do lado de cá. Bom, nós vamos pegar esse caminho aqui que nós viemos. E vamos subindo ali onde eles... Vamos subir ali onde eles estão indo. Conclusão. Eu vou procurar gravar aquilo que realmente interessa. Por conta da bateria minha aqui. Ainda tem metade dela, tá bom? O lugar onde eu e Madalena, o Josué, a Janaína e o Kaique, onde nós vamos é lá, gente, ó. E tô ficando pra trás. Vamos lá, o pessoal tá lá na frente. E eu fiquei mais pra trás um pouquinho. Foi até bom que assim eu consegui ver isso, ó. Não sei que mato que é esse, mas olha que delicadeza de flores, ó. Uma moita de uma planta que nos brinda com essa bênção de Deus, que são essas flores aqui. E aqui tem muito disso aqui, pessoal. Vamos lá, segura. Ipê amarelo. Muito de ipê amarelo, muito.
Opa! Subi em riba lá, ó. Mas você subiu por lá, não foi, José? Não, mas aqui também vai. Eu vou ter que voltar lá pra mim, pegar a difícil da cerca que falou mesmo. Aham, uhum, e pelo mato? É, aí sai lá em riba no pinheiro que falou, ó. Ah, tá. Aí do pinheiro tá um trigo, a turma sobe, aí lá. Ah, então nem vai. Agora vamos voltar agora. Lá bem reto. Mostra, Kaique. Mostra a preocupação que nós tá aqui agora, vai. Vamos você falar. Quer ir por aqui mesmo, só que não, tem... Não, preocupação. É por aqui triste. Não compensa, né? Triste. Muito mato pra nós poder atravessar isso aí sem a roupa adequada. Bom, vamos procurar agora um jeito da gente subir lá, porque tá bem... Meio perdido aqui. Aí, olha só esse tamanho de pedra. Nós somos turistas, mais ou menos, aqui, né? Porque... Tá bem complicado. Não, Cícero. Ainda não sabemos de que forma nós chegaremos lá. Vamos fazer o que o Josué falou, que dá certo sim, Cícero. Tem o Taio lá. Vamos voltar lá. Tem que voltar mesmo. Né? Galera, voltando pra trás. Mostra nós aí, Caim. Voltando ali, ó. Voltando de novo. Voltando. Ai, que pernada. Quem tomou pingo na mão, no braço aí já? Eu. Tem até uma lista bonita ali no... Os animais pastando, tá tão seco, não sei se... Tá muito seco, se chover realmente. Aí? Se chover realmente. Uma outra erva que tá verde. Meu Deus, tá seco demais, precisa chover mesmo, meu pai. Mas dessa vez, eu peço a Deus que chova só depois que a gente retornar, pessoal. Porque o tempo aqui está fechando. Nós estamos muito longe de casa, é estrada de terra. E quando faz barro, só a gente mesmo é que sabe que passa com o carro sem tração, viu? Essa parte que nós estamos aqui agora... É uma parte da pedra que veio apontar aqui embaixo. Que a pedra mesmo está ali, ó. Olha lá. Mostra a visão de baixo. Tá vendo? Então, nós estamos aqui embaixo dela ainda. E ela vem. Deixa essa parte aqui para a gente poder... Vê que ela é grande. Depois tem aquele vale. Onde a gente ficou. Aquela casinha lá. Um pouco lá com eles. E continua depois do outro lado. Só a pedra. Olha os grilinhos cantando. Estão escutando? Bom, pessoal, depois de muito procurar a trilha, Josué sempre na frente e a gente aqui sempre na retaguarda, já cansado, achou a trilha e agora é só subir. Então eu vou sempre fazendo o que eu falei, vou procurando gravar só o necessário, porque infelizmente minha bateria está com um terço dela só, ok? Nós estamos aqui agora numa altura que não dá para explicar, não dá para falar, vai indo. Alto. Vai indo, preto. E eu estou ofegante. Madalena está ofegante, todo mundo está ofegante, gente, mas vale a pena. Não é para qualquer um. É muito bom. Ô, gente, eu não passo ali dentro não, viu? Passa não? Ai. Não. Nós temos que passar, passa sim, você vai ter que passar. Passo. Não, eu tenho fome. Se você não passar, a gente não consegue ir. Não, é grande. Ah, Kaique, deixa eu ver ali. Não, eu subo ali, ó. A pedra continua lá pra cima. Sim, eu prefiro subir ali. Ó. Calma, Madalena, calma. É. Josué, vai. E nós vamos conseguir. Vou desligar outra vez pra ganhar mais tempo, tá bom? Pessoal, nós estamos subindo aqui a coisa aqui. Nós estamos, como nós estávamos falando aqui agora, nós temos aqui a nossa coragem e a graça de Deus, porque não temos corda, não temos nada. É tudo no peito e na raça mesmo. Tá com a Madalena? Olha lá. Vai lá, Janaína. Devagar, cuidado, pelo amor de Deus, hein? Então, Kaique, ó. Eu tô ficando pra trás, mas eu vou chegar daqui a pouco lá. Ai, delícia! Ai, grava isso aqui! Grava, nós chegamos! Gente do céu! Ai, que lindo! Só mesmo graça de Deus, né? Eu tenho uns medos de chegar até aqui. Chegando metade dela, Kaique, pra lá, ó.
Aqui nós já estamos aqui já. Tá, vou mostrar para vocês onde nós já subimos, pessoal. Não dá para acreditar. Ó. Cuidado, você vai. Não vai na pontinha, não. Oi. Aqui, ó. Olha só onde nós estávamos. Eu vou mostrar. Vou mostrar para vocês. Não vai chegar nada. Estávamos naquele pé de pinheiro lá embaixo. Esse aqui. Lembra que eu mostrei para vocês esse pé de pé? Olha a distância que esse pé de pé tá agora, ó. Quer dizer, ele não tá muito longe, na verdade. A questão é subir aqui, ó. Oi. Você nunca passou por isso, né? Então dá para vocês imaginar, né, ó. Quanto será que tem de altitude isso aqui? Não, alto não é muito alto, não. Não, aqui eu tô no meio dela. Mira. Então nós vamos lá em 3.500 metros. Fazer foto, Madalena. Vai, Madalena. Vem aqui. Capricha dessa vista, vai. Vem cá, fumaça lá. Pessoal, filmando, Kaique, fotografando. Kaique, vem atrás, Kaique. Madalena fotografando. Tô tremendo, gente. Que lindo! Agora o braço assim, Jó. Vai. Não, você é de cá. Você é pra cima, eu pra baixo, vai. Sim. Essas mulheradas. Tá chovendo, viu? Tá. Tá chovendo. Vai, faz uma foto minha aqui. Vou fazer, peraí. Bom, vou parar agora aqui. Cícero. Que lindo! Ele tá filmando. Eu tava emocionado, gente. Rafa, meu filho, você precisava estar aqui com a gente. É emocionante. É cansativo, mas é emocionante. Olha isso, ó. Olha a altura que nós estamos, Rafa. Nem acredito que eu cheguei aqui, viu? Eu acho que vou dar conta de fazer aquele passeio que você falou lá com você. Tá bom? Beijos. Pra você também, Cássia. Pra você, Débora. Pros meus netos. Amo vocês. Amo, amo, amo. Dadinho, beijo. Lourdes, beijo. É, Preto, beijo. Marcela, beijo. Toda a minha família. Amo vocês. E a gente tá ficando pra trás. Vambora, Cícero? Vamos. Gente, é o seguinte. Morda aqui essa bolsa. Deixa ela mandar. Pessoal, depois ela vai enviar pra mim. Tô bem cansado, mas vale a pena. Ô, Marco Drone, você ia vir pra cá. Será que você consegue vir aqui com o Vanzan? Aí que vem um desafio e subir aqui. Meu amigo. Se tem uma pessoa cansada, esse sou eu, hein? Aqui, ó. Gente, tô quebrado. Muito mais, muito longe. Olha pra mim agora, de ladinho você. Ó. Não está tão longe. Que lugar lindo, ó. Aí embaixo tem uma represa. Olha só, pessoal. Que visão. Ah, não peguei. Olha que visão. É rápido. Você quer ver uma coisa? Vou mostrar um negócio ali. Espera aí, Preta. Aquele pontinho lá embaixo é uma vaquinha. É que tá muito focado, né? Tá. Deixa eu ver com o flash que vai sair. A vaquinha lá. E a puladeira de cerca, hein? Tem uma peça no pescoço dela. Olha só. Espero que essa máquina e as tem pilha aqui. Dá pra imaginar, hein? Aquelas pedras que nós estávamos beirando aquela hora lá, pessoal. Ó. É lindo demais. É, nós passamos lá naquela estradinha, né, Cícero? É. Ah, eu tô vendo o nosso carro. É. Eu vou filmar onde tá o nosso carro. Lá embaixo? Aqui, é. Cícero? Olha o nosso carro lá, ó. Aí, o boné tá atrapalhando. Ah, tá sabendo posar aqui de noite, cara? Estrela do céu. Olha o nosso carro lá. Pertinho do céu, ué. Tá longe, hein? Olha, você viu o céu ali, ó. Dá pra fazer uma barraca de cegar, para o Diana. Uhum. Dá? Onde ele tá lá, tá vendo? Onde nós tá? Bem longe, hein? Oh. Aqui o pessoal aqui. Cansado. Nós estamos cansados, mas somos felizes, né? Nossa, muito. Obrigado, Senhor, pelos presentes. Lindo. Madalena tá. Mas sim, você não terminou. Tem um monte pra gente andar ainda. Então aqui nós estamos chegando agora, na outra parte da pedra. Vamos passar para lá agora, que o final da pedra é ali, tá bom? Então vamos lá. Segue em frente, Madalena. Aqui nós chegamos já no alto da
da pedra onde tem. Registrou. Inclusive já veio gente aqui e colocou uma antena lá. Aí onde um ser humano chega. Vou falar uma verdade. Olha lá, vou dizer. Queria ser índio, viu? Mas tudo bem. Tecnologia, tecnologia, o que eu posso fazer, né? Tá bom, vou desligar aqui outra vez. Bom, o homem chegou aqui, instalou essa antena. Não sei do que se trata, se é celular, internet, não sei o que é. E ali estão meus amigos, os corajosos, amigos que Deus me deu. E aqui é a altura máxima de onde a gente está. Cuidado aí na beira, porque se você rolar, ninguém te segura mais. Nem eu, se eu cair aí, ninguém segura. Eu vou levar esse pedacinho de pedra aqui, ó. Aqui é Madalena. Lembrança daqui. Madalena. Se eu achar outra mais bonita, eu pego. Mas eu vou descer pra cá agora. Kaique tá aqui também. Kaique Oliveira. Depois confira lá no vídeo do Kaique Oliveira. Aquilo que eu não pude pegar, com certeza ele pegou. Ó, gente. Aqui só pra quem tem coragem de asa delta. Aí, nosso amigo, ó. Cícero. Falei pra você muitas vezes no lugar que você ia ficar inesquecível na memória aí, ó. Mas é. Olha lá, ó. Aí você vê. Gente, o lugar aqui é espetacular. Não tem palavras que descreva a beleza disso. Só drone mesmo, né, Marcão? Hein, Vanzan? Você não tá visitando meu canal, viu, Vanzan? Eu não vejo comentário seu lá, não, mas eu lembro de você, meu amigo. Ali. Tá a Janaína cansada. Tá a Madalena ali sentadinha. Até que a Madalena tá animadinha. E aqui, Josué. O companheirão que disse que vinha pra cá e veio mesmo. Ó, gente, a gente já tá voltando, paramos aqui pra tomar um leitinho, a Jana tá tomando um leitinho. Eu tô no buraco, vai cagar tudo. Eu tô comendo ainda. Um biscoitinho aqui, bolachinha, o Kaique tá comendo ovo. O Kaique que amou do ovo que a Madalena trouxe. Lá. Paradinha pro café, Madalena, filma aqui. Eu já bebi um leitinho. Pessoal, que nós estamos voltando pra casa, Beto? Uhum. Nós estamos voltando pra casa. E paramos aqui para acabar com o resto do lanche que nós trouxemos. É, para pesar pro carro pesar menos. E outra coisa, pessoal, eu subi ali agora por graça de Deus, hein, ó. Aqui atrás, ó. Ajudou. O pessoal ajudou a empurrar o carro ali. Tivemos que descer. É, tivemos que descer ali. Igual na ida, tivemos que descer. É, para passar. Eles fizeram para cortar a água que vem da fazenda ali, fizeram um cambiocó lá que o carro passou, mas passou assim, ó, daquele jeito. Aquele passou. Tipo da maldade, né? É. Ah, podia assim. Não precisava ter feito daquele jeito, né? Não precisava, feito que tamanho não, você é mais pequeno. Mas passou. Feito que deixa eu ver um negócio não. Aqui, né? Mostrar uma coisa aqui. Aí, ó, esse carro aqui que sempre foi limpinho, bonitinho, charmosinho. Aí, ó, ó. Quer vir pra roça, pessoal? Preparem. Ó, a sujeira aqui, tá vendo? Só que é o seguinte, aqui a terra come mesmo, né? Então deixa sujar, depois né, pega a máquina e lava, tá tudo certo. Não é não? A preocupação com isso aí eu não tenho, não. Oi, Madalena tá só no biscoitinho mineiro, ó. Já tá bem na boquinha da noite, gente. Bem na boquinha da noite. E o Cícero? O pó da estrada, só resta saudade. Ah, aquela música lá, né? Poeira da cidade, tá cansado, só seu moço? Poluição. Cansado, não? Adumir, não tô aí. Pra dormir bem? Dá pra ir lá de novo. Dá, né? Subir lá e você viu o que eu fiz? Eu retornei lá naquele lugar pra ver se eu achava a borrachinha. Ou falar pra você. Eu só não voltei até lá no alto mesmo, porque... Tava escurecendo, né? Tá, eu falei, vai, Aura, vai. Já tô pensando quando eu for posar lá. De noite, vamos passar gostoso lá. Delícia. E tem que ser no verão, porque no inverno não há quem aguenta. É. Vai lá. Olha o Cissão aqui, ó. É nós na fita, que nem diz o outro. Vai ter que seguir? Vai ter que passar lá no verão um pouquinho? Um pouquinho?